Mais um cavalo de ferro, pau pra toda obra, conhecido como Uno, Uno Way, né? O proprietário chegou aqui pra gente, vai fazer troca de correia, higienização, correia dentada, correia de acessórios, me parece que bomba d'água também, que ele já comprou, e vão aproveitar fazer uma higienização generalizada, né? E o carrinho tá muito bom, cara, esse carrinho é 2012, 2013 e tá originalzinho, tá bacaninho o carrinho, né? Mas tá bem sujinho, vamos deixar isso aqui bacana. Mas ele reclamou que tinha um barulho aqui que acho que era amortecedor. Será que era amortecedor? Será que era? Olha aí, gente. Olha aí, não sei se tá dando pra ver. Olha aí que lindo. Olha o barulho aí onde é que tá, ó. Olha aí, ó. O motor tá quase caindo no chão, velho. O motor tá apoiado em cima do protetor de cárter e apoiado em cima do tensor, cara. Tensor. E diz que viajaram com esse carro desse jeito. Eita coragem, lascado infeliz. Doideira, velho, doideira. Nós vamos ter que trocar ali o suporte. O que quebrou foi o suporte do coxim. Ah, vamos ter que trocar tudo esse trem aí. Vamos aproveitar para dar uma olhada aqui no outro coxim também. E no coxim lá do câmbio, lá do fundo. Porque quando quebra aqui, ele costuma quebrar lá também. Tá certo? Então a gente vai desmontar tudo para a gente dar uma boa olhada, né? Vamos ver se a gente acha essa peça. Vamos ter que botar um suporte aí para levantar esse motor, né? E vamos aí, vamos que vamos. Vamos para o quebra-pau aqui. É isso aí. Primeira parte agora, nós desmontamos tudo aqui. Vamos avaliar para ver o que foi que aconteceu, né? Por que que aconteceu isso aí. Mas destruiu tudo aqui, velho. Nossa Senhora. Quebrou coxim, quebrou, arregaçou aquela porca, arregaçou a parte da frente aqui, ó, do danado do suporte, né? Então compramos um suporte novo, original Fiat, hein? Mopar, ó. Ok, compramos um aqui original Fiat Mopar, tá? Compramos um coxim novo, né? Porque o velho ali já não serve mais para nada, já arrebentou tudo ali por dentro. Então vamos montar para a gente ver se dá uma melhorada. Eu queria até trocar aquele parafuso ali, mas não achei o parafuso. O parafuso até que ainda dá para aguentar o tranco, né? Então vamos botar o trem tudo no lugar ali. Muito bem, olha aí, ó, já trocado o coxinho, ó, original Mopar com suporte e tudo, tá? Já foi trocado, ficou bem legal, tá? Mas acontece que tudo que acontece num carro tem consequências, tá? E essas consequências às vezes são desagradáveis, como por exemplo essa aqui, ó. O motor ficou sentado em cima do travessão e olha aí o resultado, cortou o cabo da sonda. Cortou fora o cabo da sonda lambda. E para ajudar ainda deu curto. Porque a hora que sentou, pegou o positivo lá do aquecedor, ó, deu curto na sonda. E o escapamento, não vai dar para ver aqui, ó, aí dá para ver um pouquinho, ó. O escapamento ficou, olha ali, olha na bandeja ali, ó, no protetor de cárter, como é que ficou, ó. Olha lá, ó. O escapamento ficou roçando aqui e rebentou também o escapamento. Essa sonda aqui é a mais difícil que tem de trocar. Essa é chata pra caramba pra trocar, não é mole não. Tudo que acontece num carro sempre tem consequência, tá? Ainda bem que não estourou o restante aqui do sistema de suspensão, né? Porque o motor ficou sentado em cima do protetor de cárter e em cima aqui do tensor, do tirante aqui da bandeja, né? Enfim, ficou sentado em cima do negócio aqui. E o pior, velho, é que viajaram com o carro desse jeito. Olha só que loucura, hein? Mas tá bom, vamos falar com o proprietário agora para ver o que que precisa fazer. Eu acho que vai ter que ir numa cidade vizinha aqui comprar essas peças aí, porque aqui não tem. No Uno já trocamos aqui toda a parte do coxim, botamos o coxim novo, que o coxim quebrou a base dele lá, né? Aqui tem que estar bem apertado. Aqui quando balança, não sei se vai dar para fazer agora, olha lá, aqui não dá para ver, né? Mas quando ele balança, é só a borracha que tem aqui dentro que pode balançar, tá? Então,
Então nós conseguimos arrumar, já ficou bacana, o carro já não está mais sentado em cima do protetor de cárter, né? E em cima do danado ali da suspensão, né? E sistema de água também, tá feio demais, tá feio, que rebenta de feio. E vamos ter que trocar a sonda, tá? Então nós vamos fazer o seguinte primeiro, antes de proceder teste e a troca, vamos ter que trocar aqui também, ó. Tá quebrado aqui o sensor, tá? Eu não vou puxar aqui agora não, porque ele é ruim de colocar. Então deixa ele quietinho aqui, só para ajudar a gente a fazer o carro pegar. Mas quebrou, ó, o sensor de fase do carro, tá? Então nós vamos ter que comprar sensor de fase, vamos ter que comprar a sonda, tá? Para poder continuar aqui os testes do carro, tá? Não vou conseguir fazer muitos testes agora, justamente por causa disso. Mas nós vamos entrar aqui com a lavagem agora do veículo, tá? Essa caixinha aqui, ó, é uma caixinha que distribui o positivo. Tá, deixa eu iluminar ali pra gente ver. Olha lá, ela não pode ficar assim, ó, cheia de terra. Eu não vou conseguir colocar a câmera ali, ó. Vamos ver, não dá para colocar mais que isso. Ali não pode ter terra, tá? E ali é normal encher de terra, encher de sujeira, ele isola o positivo, tá? Então isso aí vai entrar agora no nosso sistema de limpeza. Nós vamos fazer uma lavagem geral desse carro, tá? Vamos deixar ele bem bacana para depois a gente vir aqui, ó, e fazer a troca da correia, fazer a troca da bomba d'água, né? Que ele trouxe a bomba d'água aqui pra gente, tá? Vamos ver mais aqui o que precisa fazer, né? E vamos trocar aqui o sensor de fase, velho, que o sensor de fase está quebrado, não é a tomada que está quebrada não, é o sensor de fase que está quebrado. Não sei como que conseguiram, mas quebraram bem aqui, ó. Partiu bem aqui onde tem a tomada, ela fica aqui, ó. Essa aqui não é a tomada, tá? É a parte dos contatos ali, ó. Quebrou os contatos do sensor de fase. Que alegria, hein? Que felicidade. Puxa vida, hein? Deixa eu dar uma olhada agora. Vamos ver se vai precisar trocar também. É provável que sim. O filtro de ar, né? Esse carro ele roda bastante na roça, né? Então eu não sei como é que tá o filtro de ar. É provável que já... Ah, o filtro de ar tá bacana. O filtro de ar tá limpo, tá novo. Então o filtro de ar não vai precisar trocar não, tá? Mas... sensor de fase, sonda lambda 2, é a sonda 2 que tá ali, é a verde, tá? É a sonda 2 que quebrou. Se não me engano, a sonda 1, ela tá legal, a sonda de cabo curto, né? Que é a sonda aqui de cima. Esse carro tem duas sondas, né? Olha lá. Essa sonda aqui tá legal. A sonda pós-catalisador que vai lá embaixo, não. Quebrou o cabo. É aquela que tá aqui, ó. Ó, deixa eu mostrar aqui. Ó, é aquela que vai ali, ó. Essa aqui é a sonda de cima. E aquela ali é a sonda de baixo. Aqui quebrou o cabo. Cortou. O motor sentou em cima do cabo, cortou o cabo, deu curto, fez uma bagunça legal, tá? Fez uma bagunça bem bacana. Então vamos lá, a gente pensou que ia ser rapidinho, né? Esse Uno aqui, né? O proprietário até pensou, eu deixo aí, vou dar uma volta na cidade, depois eu venho e pego o carro pra gente já usar, né? É capaz, só que não. Infelizmente não. Vamos entrar agora com a lavagem e limpeza do sistema, tá? Pra gente ver o bichinho ficar bacana.